Nesse tutorial, eu vou te mostrar como acessar e criar uma nova atividade. Digite no navegador inscrições.ufsc.br. Na primeira tela, clique em Entrar. Você será direcionado ao sistema de autenticação centralizada da UFSC e deve utilizar o seu ID UFSC para ingressar no sistema de inscrições. Ao ingressar no sistema de inscrições, você vai se deparar com a tela Minhas Inscrições. Essas são todas as atividades que você já se inscreveu como participante. Para criar uma nova atividade, vá em Atividades e em seguida clique em Criar Nova Atividade. Na tela Criar uma Nova Atividade, o primeiro campo que você deve preencher é o nome. Em seguida, preencha o campo Descrição. Aqui, faça um breve comentário sobre a atividade que você está abrindo e coloque o máximo de informações possíveis. Em Projeto de Extensão, preencha com o número do protocolo do projeto ou atividade de extensão fornecido pelo SIGPEX. É por meio desse número que o sistema de certificados apresentará as atividades cadastradas para a sua emissão. Em nome da edição, coloque algumas palavras que identifiquem a sua atividade e também o período e tipo de certificado a que se refere. O campo seguinte é o nome da edição. É uma informação de grande importância. É através dele que é feita a sincronização com o sistema de certificados. Uma sugestão de nome de edição deve conter o período e o tipo de certificado, por exemplo. Em código, insira um nome amigável. Algumas palavras que identifiquem a sua atividade e que vão compor a extensão final do endereço eletrônico que será gerado para apontar para sua página de inscrições. Não use mais do que 40 caracteres. Em apelido, defina um número curto para sua atividade. Insira um e-mail de suporte e um telefone. A página oficial do evento pode ser criada no sistema Páginas UFSC. Defina o limite de vagas para o seu curso ou sua atividade e determine o tipo de participação desses inscritos. Eu vou deixar como participante. Em método de homologação, há duas opções, manual e automático. Se você optar pela homologação manual, isso significa que dentro do período que você determinar para as inscrições, todas as pessoas poderão se inscrever. Mas é você quem faz a gestão daqueles que serão homologados. Em outras palavras, você precisará entrar no sistema e, um a um, fazer a homologação desses inscritos. Se você optar pela homologação manual, é importante que você fique atento à questão das vagas no seu curso. Isso porque a homologação manual, ela não bloqueia o seu curso depois de 50 pessoas inscritas. O sistema ele ficará aberto, todas as pessoas interessadas poderão se inscrever dentro da data de início e encerramento das inscrições, e você manualmente deverá definir quem são as pessoas que entram ou que ficam de fora da sua atividade. Se você optar pelo método de homologação automático, isso significa que todos os inscritos, dentro do tempo determinado de inscrição, eles serão automaticamente homologados. E aí sim, o seu limite de vaga será respeitado. Ou seja, as primeiras 50 pessoas que fizerem inscrição serão homologadas e preencherão todas as vagas e o sistema de inscrição será fechado. Em método de inscrição de candidatos, também há duas opções: aberto para inscrições online ou envios de convite. No método aberto para inscrições online, todas as pessoas que entrarem em sua página ou que possuírem o link poderão acessar a inscrição. Em método de envio de convite, que é realizado a partir de um cadastramento manual, somente as pessoas que receberem um e-mail enviado por você que poderão fazer a inscrição na sua atividade. Defina uma data de abertura
e de encerramento das inscrições e selecione se você deseja que essa atividade seja listada publicamente no sistema de inscrições e também se os participantes podem estar inscritos em outras atividades do mesmo projeto de extensão. Clique em Criar atividade.